micro-arroz da Tupperware? Oi, pessoal, nós vamos fazer arroz de 2 no micro-ondas. Olha a cara. Uau! Uau! Olha, não, parece uma chuva colorada, viu? Olha a água. Também uma picadinha. É só fechar a tampa e botar no micro-ondas por 15 minutos. Oi, pessoal. O arroz já ficou pronto. Agora nós vamos para a próxima etapa. Eu quero marcar juntos. Então coloca. Coloca juntos. Vem, vem. O leite Legal. e o leite condensado. Cuidado. Isso. Após colocar os ingredientes, é só mexer bem e colocar de novo no micro-ondas. Por Tem 5 mais a minutos. Por 5 minutos. Tem mais a mais, filho. Quem gosta de canela, pode botar a canela a gosto.